para entrar na Nova Santa Fé, Le Chave presencial também, vale destaque para sua coluna Black Piano, e os retrovisores também têm detalhes Black Piano. Acabamento da porta, soft touch, e aqui um pedaço em couro, tem até escrito aqui Santa Fé, que tem esse detalhe prateado, e a qualidade do plástico que sobrou é bem boa mesmo a qualidade. Entrando aqui dentro, você pode perceber que ela é muito mais alta do que a Tucson, né? E essa daqui é a chave dela, deixa eu pegar aqui. Totalmente diferente da Tucson, que a Tucson é a mesma da do Elantra. Ela é black piano com prata, ficou bem bonita a chave, ela é bem fininha. Aqui na chave, ela tem abertura do porta-mala elétrica, travamento, destravamento mesmo. Não tem partida remota, nem nada do tipo. Vou colocar a chave aqui. Para dar a partida, basta pisar no freio, pressionar o start-stop, clássico. E aqui ela vai ligar. Os bancos são os dois elétricos com memória. Aqui no retrovisor tem os comandos vidros elétricos. Somente o do motorista é automático de um toque. Bloqueio dos vidros e retrovisor elétrico com rebatimento também. Aqui fica a memória do banco. Você ajusta ele do seu jeito, né? Aqui tem o drive mode, auxílio de rampa, controle de estabilidade, iluminação do painel. E seu volante, ele é todo em couro, um couro liso também, igual da Tucson. Bem bacana, eu gosto desse couro. A pegada do volante também é bem legal. E aqui ele tem esse detalhe aqui em um cinza meio prateado. O airbag também. Aqui é o seu painel também é o clássico, né, os mesmos de todos os Hyundais agora. Antes era azul com branco, agora é branco com alguns detalhes vermelho. Só que esse computador de bordo dela é muito mais completo do que o da Tucson. Tem aqui várias informações. E o legal também é que você pode deixar a velocidade em digital, que é só na da Tucson top de linha que tem isso, no caso, né? Acendimento dos faróis, automático também. A seta. Aqui o limpa-vidro com sensor de chuva, intermitente variável, automático. Aqui está também sua central multimídia. Ao contrário da Tucson, ela é muito mais completa. Ela aqui tem a entrada de DVD. Tem navegação, GPS. Seu GPS é comum mesmo, não é nada 3D igual da BMW. Tem aqui você pode conectar seu telefone. Aqui você pode desligar a tela se estiver incomodando. E aqui tem aquelas configurações básicas mesmo. Seu ar-condicionado dessa versão não é digital nem automático, mas o sistema de ar-condicionado é muito bom. Tem aquecimento dos bancos aqui embaixo, dos dois bancos. Freio de mão eletrônico, dois porta-copos, aqui o câmbio automático. E aqui, baú. Seu painel todo soft touch, só essa parte plástico mesmo. E aqui tem uma imitação de fibra de carbono, que ficou bem legal. Aqui atrás o acabamento está perfeito, o espaço interno também. Regulado para mim, de 1,87. Esse é o espaço, muito bom. Tem duas redinhas aqui. Interessante que tem até redinha aqui para proteger do sol, caso o carro não tenha isso filme. O acabamento aqui é o mesmo da frente. E também tem aquecedor dos bancos traseiros. Na Santa Fé, o seu teto solar é panorâmico. Seu porta-mala elétrico, acionamento elétrico. E aqui atrás tem os sétimos lugares, mas são os dois últimos bancos aqui traseiro, o espaço é esse. Tem aqui a saída de ar, o cinto de três pontos para os dois ocupantes.
E o espaço aqui do porta-malas para 6 pessoas é excelente.